Olá, muito obrigado Bri, por assistir nossos vídeos, tá? Vamos falar do nosso módulo de diversidade aqui. O que, que seria? É um receptor de GPS, né? Ele usa uma fonte integrada aqui que se alimenta da própria porta USB para evitar fontes de problemas, né? Uma fonte externa, etc. Então, já está traqueado, né? Ele usa um módulo híbrido aqui. De diversidade, né, de nossas patentes, que utilizam duas antenas com proteção. Nós temos a antena A aqui e a antena B aqui, em cima da tesoura. E aqui a tela, aqui, ó. Então, independente aqui da antena A ou B estar funcionando, a gente tem sinal de GPS, ó. Vou pôr um mão aqui em cima da antena, ó. Você vê que o sinal degrada um pouco, mas não perde o satélites. Vou tirar a mão e vou pôr um mão aqui em cima desse outro aqui agora, ó. Antena B aqui, ó. Põe a mão, ó. Olha a tela lá, ó. Tá vendo que cai, né? E eu vou levantar a mão aqui, ó. Foca na telinha lá. Vou tirar a mão aqui agora, ó. Tirar a mão. Viu, não? Voltou a melhorar lá, né? Então é um módulo aqui bem compacto. né, Tem uma lapiseira aqui pra gente ver o tamanho da placa. Vai uma caixa metálica né, de proteção. E eu utilizo duas antenas ativas de 30 dB aqui. Aí você fala fonte de ruído, né? Aí tem um parâmetro aqui, ó, que chama precisão aqui, ó, drop. Dilution of precision aqui. Até, ó, 1.2 seria excelente, né? E acima de 1.2 lá, seria bom, ficaria bom, entre bom e o excelente aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui na tela aqui, tem uma tela de comparativo aqui, ó. Tá vendo, ó? Menor que um seria o ideal. Entre um aqui e ponto dois, excelente. De 2 a ponto seria bom. Então, ele está aqui no meio, aqui ó. Ah, mas ele está aqui no meio. Mas tem um porquê disso, né? É que a gente não está aqui na parte externa, né? Nós estamos no laboratório. Ó, aqui é uma laje em cima. Tem um telhado ainda, né? Olha a janela onde está de estrutura de. Alumínio, e tal, com a cortina de alumínio ainda, né? Persiana de alumínio. Ó. Então a gente está com o GPS indoor aqui, quer dizer, ele é ideal para coleta de dados aí, para drive test de sistemas celulares, máquinas agrícolas, né? Litadeira, né? E aqui é a dispersão dos pontos. É né? quanto mais concentrado no único ponto, quer dizer, mais precisão. É que são pontos esporádicos aqui de obstrução metálica, né? Quando passa avião e etc. Já que aqui é rota de avião. E aqui a é constelação dos satélites. Ó, a gente deixou uma grande amostragem. Ó. Se a gente pega quase os satélites todos, já deram uma volta no globo aqui. Ó. Então você vê que é super preciso. Para o um ambiente indoor ó, a gente está visualizando aqui 14 satélites e tem 10 traqueados aqui. Essa coordenada aqui para quem quiser localizar nosso laboratório. Né? É isso aí. Ó. Tem que estar constante os níveis, né? Aqui é o desvio, né? De picos máximos e mínimos. Aqui os coleta de dados, aqui, ó. Nível de sinal. Então está excelente para nível indoor. Então, um produto aqui de alta qualidade, né? Desenvolvido aqui na nossa engenharia. Ele foi feito exclusivo aqui para coleta de dados em sistemas celulares, tá? Para 3G, 2G, 3G, 4G. Mas ele opera muito bem em sistemas agrícolas também. A gente vai começar a comercializar também, ó. Uma placa aqui compacta, né, ó? Os algumas patentes de nossa propriedade aqui de diversidade, né? Esse é o coletor de ouro industrial. A placa aqui, ó, compacta. Ela utiliza múltiplos chips, né? Para então a gente não ficar preso a um fornecedor externo, para se tornar só são última uma placa. É isso aí, ó. Um ótimo produto de nossa engenharia, gerando empregos aqui no Brasil, tá bom? E para contribuir com o nosso canal aqui, você pode aqui, ó, se inscrever no nosso canal aqui e deixar seus comentários, tá? É um produto de ótima qualidade, gerando empregos aqui no Brasil, Olha o traqueamento aqui. Ó. Super preciso, né? E como a gente demonstrou, você pode obstruir aqui uma antena, ó, que Ele continua recebendo, ó. Vamos tirar aqui, ó. Obstruir a outra aqui, ó. Continua recebendo. Então é o ideal aí para os sistemas de coleta de dados, sistemas agrícolas, ou etc. rastreio, né? Ou mesmo para teste de antenas de GPS como instrumento. Muito obrigado aí por perder um pouquinho do seu tempo assistindo nossos vídeos aí. Um abraço aí e até a próxima. Hein? Valeu aí, gente! Muito obrigado aí, tchau, tchau!